Boa tarde, pessoal. Bom, mais uma vez, estamos aqui com o aurímetro em um outro ponto da pousada, que é a nossa fogueira. Ela foi construída com uma base de uma estrela de 5 pontas, que transforma... A base dela, na verdade, é um pentagrama. E esse círculo para que a gente possa sentar, ter uma comodidade, além do que a energia transformadora do fogo está sendo utilizada nesse processo. E nós vamos fazer a medição também com o aurímetro aqui, para vocês entenderem como é que é feita, como é que essa energia é tratada aqui dentro da nossa fogueira, tá? Então aqui mesmo, nesse ponto que nós estamos do lado de fora, a gente vai visualizar o aurímetro. Somente para o lado direito, tá? Então, uma das entradas da fogueira, nós vamos adentrar aqui, fazer uma medição. Então aqui podemos observar ele virando para a direita, tá? E aí vamos fazer um novo percurso aqui. Aqui é a ponta de um pedaço da estrela. Isso aqui é um ponto interessante, onde o aurímetro ele fica simplesmente neutro. Não vai nem para a direita, não vai para a esquerda. Eu vou dar um passo a mais aqui para a direita minha. Vai visualizar o aurímetro indo para a esquerda. Novamente um passo para o ponto neutro. Ele simplesmente passa. E mais um passo aqui para a minha esquerda. Ele passa a girar para a direita. Tá? Bom, isso acontece nesse ponto, nesse bico da fogueira e na parte traseira dela, onde fica esse ponto neutro, de um lado positivo e um lado negativo dentro desse círculo, que podemos chamar de roda de Sansara, e cada um, né, dentro do seu contexto, né, utiliza das suas nomenclaturas, mas é um ponto de energia muito grande aqui na nossa pousada, e que, né, estamos aqui prontos para recebê-los e compartilhar dessa grandiosa energia aqui dentro. Tá bom? Muito obrigado por esse vídeo e a sua atenção.